Olá pessoal, olá galera, bom dia, boa tarde, boa noite pessoal, estamos aqui com mais um vídeo no canal e estamos mostrando para vocês o que está acontecendo aqui com este Palio, com este carro aí. É um carro de trabalho, mas a gente está vendo aqui que está acontecendo uma coisa que ninguém vai querer que aconteça com o seu carro. Dá uma olhada aí pessoal, a gente comprou 3 pneus novos, o outro é Step, já é mais velho. Olha aqui, um lado o pneu está novo. Tá? Esse seria o lado de fora. Esse aqui estava sendo o lado de dentro. Pode ver, ó. Já está praticamente aparecendo arame. Não tem mais os sulcos aqui, ó. Não tem mais essas garradeiras, essas garras aqui, ó. Olha aqui, galera. Verdadeiro mesmo, olha aqui. Ó, não tem mais nada aqui, ó. Ó, para passar o dedo assim, ó. Tá? Aqui jamais, ó. Ó. Tá? Um lado aqui. Esse lado, igual, é dessa largura aqui, a mesma coisa, ó. Só que nem aparece muito bem na câmera, né? Porque já comeu tudo, ó. Deixa eu ver se aproximar fica melhor. Não fica, né? Então tá, deixa assim mesmo. Vamos ver se clareando melhora. Também não, porque tá dia, né? Então, gente, ó. Um lado comeu tudo. Aí ontem eu fui na borracharia, pedi pro borracheiro virar ele. Daí colocou pra fora esse lado comido e deixou o lado de dentro pra dentro, o lado que come rápido, entendeu? Ele está comendo os pneus, os 2 pneus dianteiros, tá? Agora eu vou mostrar para vocês o pneu traseiro, para vocês verem que o pneu traseiro está novinho e é da mesma idade. Olhem aqui, ó. Olha o pneu traseiro, tá? Tem terra, né? Terra é normal, né, gente? Vocês sabem disso, né? Rastro, sinal de terra, olha aqui, ó. Olha as garradeiras. Também aproximei demais que prejudicou um pouquinho a câmera, mas olha aí, ó. Novinho, tá ainda com alguns com as borrachinhas. Olha aqui, ó, gente, ó. Olha as borrachinhas aqui, ó. Ó. Ó, com as borrachinhas. O pneu ainda tá com as borrachinhas. E é da mesma idade, colocado na mesma hora, no mesmo lugar. E comeu todinho. Vocês podem ver, esse aqui é um pneu velho. Mas dos dois lados tem as valetas, ó. Ó, as valetas, a garradeira dos dois lados tem ainda. É um pneu velho, é o Sterp. Pode ver que ele tem aqui, ó. Dos dois lados, não comeu. Tá igual, certo? O gasto igual. Porque ele tava provavelmente na traseira. Esse novo estava na dianteira, um lado comeu tudo. Agora eu vou passar para o outro lado para mostrar para vocês. E vocês estão vendo que eu estou cheio de ferramenta aqui. Imagine que alguma coisa eu vou fazer. Agora vocês olhem aqui, gente. Um lado come mais. Olha aqui, pessoal, ó. Partiu, ó. Ó os arame. Cortou a primeira camada já de arame. Isso aqui é arame, ó. Ó. Se enroscar o dedo aqui, finca, ó. Ó, gente. Tá? Seu carro tá assim, comendo pneu. Ó, pessoal, esse pneu aqui, ó. Ó. Já comeu a primeira camada, tá na segunda camada e depois vem o que? Vai estourar, provavelmente, né? Então a gente pediu para um borracheiro trocar, virar o lado que come pro lado de dentro, o lado comido para fora e o lado que estaria novo praticamente, para virar para lá. Mas esse comeu mais pareio que o outro, não comeu só um lado. Comeu muito desse lado e do lado de lá um pouco também. Então olhem aqui, ó. Olhem aqui, seu carro faz isso, ó. O carro não é tão velho, tá? Não é novo. Mas é um Palio 2004. Tem muito Palio aí 2004, mais velho que esse, andando inteirinho, né? Certinho. Isso aqui, ó. Ó, aqui é puro arame. Bota o dedo aqui, ó, fura. Fica a mão. Deus o livre da mão aqui, ó. Quando o borracheiro vai mexer, tem que avisar, ó. Cuidado aí, porque aqui fura tudo. Aqui tá igual um pente, ó. Ó. Escuta aí. Ó, dá uma olhada. Puro arame, puro arame. Gente, vocês estão vendo que não é mentira. Tá? Lá de dentro dá pra ver as garradeiras. Que ainda tá mais ou menos, ó. Ó, ainda tem as garradeiras, tá mais ou menos. Então a gente virou pra lá. Só que é um pneu que vai a qualquer momento estourar, ou qualquer coisa que pega aqui e fura, ó. Aqui tá igual uma pele, tá? Aqui tá muito fino, ó. Que não tem mais borracha praticamente, só tem uma casquinha bem fina de dentro. Então com certeza vai atorar, vai estourar, vai furar a qualquer momento. Então agora o que eu vou fazer? Eu vou erguer esse carro e nós vamos ver por que tá acontecendo isso. Tá muito feio, tá? Eu já estou aqui, pessoal, porque eu vou dar mais ou menos já uma dica para vocês do que vocês vão ter que fazer quando acontece isso. Virar o pneu é uma opção, mas só que daí vai comer o outro lado logo e vai ficar tudo comido. Então, quer dizer, a opção qual seria? Eu vou passar para vocês o que eu vou fazer. Provavelmente vou fazer agora, daqui a alguns minutos. Estou aqui com uma labanca, alguns lugares chamam de bimbarra, essa vergalhão de ferro aqui, ó. É, de virar pedra e fazer, virar tora e coisa e tal. Um pé de cabra. Um martelo, um macaco e um pneu para botar embaixo do carro, e a minha maleta
de ferramenta, que vocês já conhecem ela há muito tempo, né? Com todas as chaves. E se precisar tem mais 2 maletas, tá? Então o que eu vou dizer para vocês é o seguinte, gente. Eu tô também aqui com... Agora vai a conclusão, vocês vão saber por quê. Tô com 2 pivô novo, tá? 2 pivô novos. Isso significa que a gente vai trocar os pivô, porque é eles que estão sendo a maior parte do motivo de comer ali, tá? De comer o pneu. Agora eu vou dizer uma coisa para vocês. Também não adianta trocar o pivô sem testar, ver se é o pivô que tá danificado, ruim. Como que eu vou saber? Vou dar um jeito, vou mostrar para vocês que tem um jeito. Como que eu vou saber se o pivô não presta? Gente, às vezes você escuta toque, toque no carro que eles estralam, e esses estralos indicam que pode ser um pivô que não presta mais. 1 ou 2, né? Mas o carro tem mais que um pivô, e também tem mais do que 2. Tá? Alguém pode dizer, ah, mas tem um cada lado, lógico. Não, tem mais que isso. Tem os pivô, nesse caso aqui, tem os pivôzinhos ali da bandeja, né? Tem os pivôs da bandeja, ali que comandam, que mantém a roda em pé, alinhada. E também tem os outros 2 pivôs, que é da caixa de direção, do terminal de direção, ali do braço axial que fala, né? Daquele expansor ali, axial, né? Então tem mais que 2 pivôs, tá, pessoal? Então agora a gente vai levantar o carro, vai forçar para um lado e para outro com o pé de cabra, se for necessário, usa mais coisa, usa a alavanca, para saber qual pivô que tá ruim. Eu vou levantar um pouquinho ele aqui, gente, e já vou mostrar para vocês que tem jeito de vocês saberem logo. Não demora muito para saber onde é o problema. Macaquinho pequeno, hidráulico, mas vocês sabem aí que a gente tem um macaco grande que a gente usa no canal Minha Casa é a Estrada, né? Que usa na van. Então agora eu vou levantar esse aqui um pouquinho, vou colocar ali. A gente vai dar uma erguida nesse carro. Eu não tenho aquele macaco jacaré grandão, tenho um macaco jacaré, mas eu deixo ele lá em Paranaguá com o meu filho, no outro carro, né? Para ele trabalhar. E aqui, agora eu vou fazer crescer esse macaco que der possível aqui, tá, pessoal? A gente vai levantar bastante ele, porque a gente vai ter que fazer um teste embaixo para ver se é borrachas, buchas, coxinho, o que está acontecendo com esse carro. Come pneu, gente. Fizemos 2 viagens em Francisco Beltrão, que não é tão longe, dá 600, 700 km, e acabamos com o carro. Acabamos com um par de pneu. Então eu quero mostrar para vocês que isso tem remédio. Que isso tem remédio, pode ter certeza que nós vamos achar um jeito. Tá? Deixa eu só levantar esse macaco um pouquinho mais. Eu acho que ele precisa ficar mais alto. E nós vamos atirando aí para vocês verem. Levantando ele, se tiver que tirar o pneu, nós tira. Queremos mostrar onde que está o problema aí. Tem gente que vai dizer, ah, mas esse vídeo não é importante. Gente, esse vídeo é muito importante. Principalmente para quem tem carro, para quem é curioso, para quem trabalha com carro na rua, para quem faz um monte de coisa aí, né? Se você tem carro, você sabe que esse vídeo é interessante. Sem um vídeo desse, a pessoa não consegue resolver algumas coisinhas. E esse vídeo vai ajudar muita gente aí a resolver problema com seu carro. E não precisar chamar o mecânico, às vezes, para qualquer coisinha, né? Tem gente que qualquer coisinha ele chama o mecânico. Até se ele escutar uma descarga do motor, dar um estouro, igual a Kombi faz, né? A Kombi, o Fusca, esses carros da Volks, mais antigos, ele vai ter que chamar o mecânico, porque ele se assusta, ele não está acostumado. Mas a gente não, a gente mostra aqui o quanto é possível. Já volto aí, tá? Só um minutinho, vou pegar mais uma ferramenta. Voltei aí, galera. Agora vamos levantar o macaco. Trouxe mais um macaco grande aí. Um pouco grande, não muito grande, né? Mas se precisar, a gente levanta mais. Vamos ver. Vamos ver se esse aqui vai levantar o suficiente. Ele é um macaco baixinho. Tem que levantar o suficiente para ele forçar o pneu para um lado e para o outro com a ferramenta, para poder ver para que lado tá, onde está o problema.
Fez um barulhinho, mas foi a madeira que quebrou. Então, na verdade, eu vou baixar o macaco, pessoal, fazer mais alto um pouquinho. Ele mostrou que levanta assim, só que eu tenho que planejar melhor aqui, tá? Já que a tábua quebrou, eu vou usar duas dela. Aí, ó. Vou usar duas vezes a tábua. Como que eu vou usar duas vezes a tábua? Eu vou baixar aqui, ó. Vou usar duas vezes a mesma tábua aqui, ó. Ó, aqui vai dar. Agora, coloco ele aqui. Se ele entrar embaixo, que vai dar. Aí, ó. Deu certinho. Agora eu vou usar duas vezes a mesma tábua. Para levantar ele um pouquinho mais alto. Filmar bem, né? Depois eu coloco o pneu embaixo para não ter perigo de o cara cair em cima de mim. Agora vamos levantar mais aqui. Não é o Dr. Carro aqui, tá, pessoal? Mas tem umas dicas boas, tá? O Dr. Carro é muito bom. Mas aqui tem umas dicas que vai ajudar. Aí, ó, já tá saindo do chão essa roda. Como é um lugar plano, o carro não vai para lado nenhum. Aí, ó, pessoal, acho que foi o suficiente. Deixa eu ver. Aí tá molinho. Agora eu vou pegar dar um jeito de torcer para um lado e para o outro. Aí tem que mexer, movimentar para um lado e para o outro para a gente descobrir quem tá com problema. Cuidar dos arames aqui, ó. Pegar na mão e já era. Olha aqui, olha, gente, ó. Precisa mais que isso? Gente, nada, não precisa nada mais. Vou mostrar de frente para você ver como esse pneu tá batendo. Meu Deus. Como tá o coitado do carro, né? A gente só usa, né, gente? Vai comendo o carro. Olhem aqui. Dá uma olhada, ó. É ruim de pegar aqui por causa do arame. Ó, pessoal. Isso aí, o pivô, não existe mais nada. É feio de ver. Deixa eu só olhar pra cara dele agora aqui. Deixa eu botar um calço atrás, né? Pessoal, vou colocar um calcinho atrás do carro lá. Pra não ter perigo dele pra trás. Aí. Agora eu posso mexer com força aqui, ó. Meu Deus. Cansativo. Pessoal, o pivô tá só o pó. Não tem nada mais do que o pó. Então, para quem não conhece, para quem não sabe e quer fazer essa troca, eu não vou poder mostrar tanta coisa, porque embaixo eu não consigo gravar. Não consigo mostrar bem para vocês, mas eu vou me esforçar um pouquinho. Eu vou colocar mais um macaco aqui, para não ter nenhum risco de o cara cair em cima de mim. Então, eu vou botar mais um macaco. Vou dar mais uma segurança aqui, ó. Tá, pessoal, vou colocar mais um macaco.
Isso dá mais garantia. Porque carro é pesado, é perigoso, então todo cuidado, né? Tem que ter. Só levantar um pouquinho aqui, esse aqui não vou apertar. Só forçar um pouquinho, quer dizer, tem mais um macaco segurando. Eu também no meio ali. Aí, ó. Tá tranquilo aí, gente. Agora eu vou tentar mostrar um pouquinho pra vocês embaixo do carro. Porque se eu não mostrar lá debaixo, muitas pessoas não vão saber qual é a peça que faz isso aí que tá acontecendo. Comer o pneu. Além de comer o pneu, ainda faz esse toque-toque. Ó, gente, ó. Tá vendo aí? Ó, olhem lá nessa peça ali que eu tô marcando mais no centro. Deixa eu ver se consigo clarear agora. Aí, olhem. Você vê que ela desce e sobe. Isso faz o pneu fechar quando vai subir uma serra, ou quando tá puxando com um pouco de peso. Faz o pneu fechar. E faz aquele movimento ali, ó. Aí o pneu fecha, ele come por dentro. Ó. Pivô é exatamente isso aqui, ó. Essa peça que tem essa porca 19 em cima aqui, parece que é 19 sim. Essa peça aqui, e ela tá aqui, ó. E ela é presa aqui nesses 3 parafusos embaixo aqui, ó. Gente, qualquer um troca. Só o que eu peço para vocês, se você não tem experiência e vai fazer isso, você faz sem experiência. Mas faça o que eu tô falando. Levanta o carro, coloca tudo que tiver direito embaixo. Pneu, que é o pneu e a roda do carro mesmo, já é bom de colocar. Tenta erguer um pouco a mais para você colocar 2 pneus em cima do outro. Se não deu altura, coloca mais alguma coisa quadrado em cima que não rola, nada redondo, tá? E pode trabalhar e tirar isso tranquilamente. Seu carro vai ficar não comendo pneu, já vai ajudar muito. E depois tem o alinhamento, tá? Mas fazendo isso já alinha grande parte do carro. Vai diminuir o cantar pneu, não vai ficar cantando pneu mais dianteiro, não vai ficar comendo seus pneus, estragando rapidinho. E também você tem mais uma vantagem, o carro vai andar melhor, tá? O prejuízo é muito menor, gasta menos combustível e seu carro fica leve e bom, tá ok? Então, primeiro vídeo, estamos aí. Depois nós vamos para outra roda. Muito obrigado e até depois. Gente, eu vou tirar esse pivô daí, tá? E depois que eu tiver, na hora que eu estiver tirando, talvez eu volte a iniciar outro vídeo. Muito obrigado e até depois. Tchau.